Não assisto totalmente. Olha, tem que falar, por isso que eu não jogo meu trem aí dentro. É piranha. É. Só na continuação da filmagem. É pequenininho. Eu quero. Eu como. Pega o outro. Outro. Ah, mano, meu pão gosta, eu não pego nada. Esse aqui é boa, é uma comparação dela.